Olá, bem-vindos a mais uma noite de futebol e que noite fabulosa nos espera. O céu não tem uma única nuvem, nem uma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Estão reunidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial, e por isso vamos lá ver que tal corre. Old Trafford mostra todos os seus talentos, como já nos habituamos a ver. Uma bela paisagem, especialmente na bancada Street Food End. Thank you.
encaixa na defesa. Tem tudo para tentar o golo. Conseguiu receber a bola. Podem lançar o contra-ataque. Messi. Chance para o Lukaku. Tenta isolar o colega. Tenta colocar nas costas. Mais para diante. Messi joga para diante. Passa muito perigoso. Estava lá o guarda-redes. Colibali. Muda o flanco de jogo.
desvia certo. Incrível como ele consegue parar aquela bola.